Eu perguntei quem trabalha com marketing, porque acho que esse papo de que o marketing está mudando, funil de vendas, marketing digital, uma coisa que todo mundo está percebendo agora. E já dei um spoiler aí do terceiro slide, que é, muita gente fala sobre a mudança, né, que está rolando no mundo do marketing, mas também muita gente tem uma visão de, putz, mudou para pior, porque está cada vez mais complicado entender um bocado de termo e um monte de estratégia nova, coisa que você não sabe. Toda hora nasce uma coisa nova, e esse é um sinal, é um efeito colateral da época que a gente vive, que é uma época de mudança mesmo. E só para dar uma intro, eu comecei a trabalhar com publicidade há muito tempo atrás em agência, em Recife, 2005 por aí. E na época eu lembro de ter que visitar algumas empresas para convencer elas de que elas deveriam ter, sei lá, um perfil no Facebook, alguma coisa assim, porque ninguém entendia a relação de marca com rede social, com o mundo digital e tal. Então é uma coisa que não faz tanto tempo assim quanto parece que faz, e que a galera não fazia ideia nem que tinha que estar no digital. Então é para um sinal do como a parada está mudando rápido. Aí depois eu descobri a comédia. Eu tinha um amigo meu que trabalhava numa agência muito parceira da minha, que começou a fazer stand-up comedy lá em Recife, um cara chamado Murilo Gun, e a gente começou a fazer stand-up junto. E aí eu meio que me apaixonei pela comédia, dei uma afastada da publicidade, mas aí depois voltei como agência já de marketing digital, porque na época grande parte das agências tinham migrado para a parada do digital. E desde então eu venho estudando essas coisas e as mudanças e as influências e tal que vão acontecendo no mundo do marketing. A ideia hoje é tentar passar a visão mais simples do mais simples possível sobre essa parada que está rolando agora de inbound, de jornada e tal. Então, para ter uma ideia, quem aqui costuma estudar sobre isso, sobre inbound, sobre marketing de conteúdo? Legal, ótimo. Então, acho que tem uma galera, acho que esse papo vai ser interessante. Resolveu aí? Cadê? Como é que estamos de controle? Foi? Cara, essa versão que está aqui não é a versão que eu alterei lá. Pega esse pendrive aqui. Já alterou aqui, não? Essa é a que está no seu computador? Pega a copia que está no seu computador. Essa aqui, né? Tira aí, vai. Foi? Foi, beleza. Beleza, vamos lá. Desculpa, viu, gente? Problemas técnicos aí que rolaram pelo negócio. Vamos começar. Então é isso. Falei sobre essa mudança. Esse para pior é provocativo, lógico, mas é porque está cada vez mais difícil acompanhar a quantidade de conceito e termos e códigos e coisas que rolam no marketing. Não sei se vocês concordam comigo, mas sempre que eu vou estudar, aparece alguma coisa diferente, um termo novo, uma sigla nova, e eu, caralho, de onde veio isso? Então a gente fica tentando correr atrás dessas novidades que estão rolando. Então, eu vou tentar passar uma visão mais simples possível do que, na minha opinião, é um jeito legal e que eu testei algumas ocasiões aqui que funcionaram de fazer marketing hoje, nessa era pós-digital. Deixar meu Instagram aqui, porque tem muita gente que tira foto da palestra e mostra e tal. Então, se for tirar foto, já marca a pessoa, né? no Stories, que depois eu posso repostar o Stories. E já que vai marcar a pessoa, já comenta. Melhor palestra que eu vi na Campus de todas, mesmo que a palestra não tenha começado ainda, porque acho que é importante a gente dar essa força para os amigos, entendeu? Então, está aqui meu Instagram.
é o Bruno Romano, não é porque eu me acho foda, o Bruno Romano. Eu queria botar Bruno Romano normal, já tinha Bruno Romano. E aí eu botei o Bruno Romano, que agora esse cara é um Bruno Romano qualquer no mundo, eu sou o Bruno Romano, entendeu? É tipo um verificado, assim. Então é isso, vamos começar. Era pós-digital, que é essa parada aqui. Dá o título para a palestra. Esse cara, não sei se todo mundo conhece, mas chama Walter Longo. Hoje ele é presidente do Grupo Abril. Ele lançou um livro chamado Marketing e Comunicação na Era Pós-Digital. Onde, basicamente, ele diz que a era pós-digital é a era que a gente vive hoje. Por que pós-digital? Porque o digital é meio que o padrão já. Ninguém está aprendendo a lidar com o digital. Todo mundo que entra no mercado de trabalho hoje, que nasce hoje, já nasce no digital. As crianças com iPad, entendeu? Então não tem mais essa parada de curva de aprendizagem do off pro on que a gente, da nossa geração, quem tem mais de 30 aqui? Perfeito, tamo junto, é nóis. Menos de 30, só para levantar a mão. Era só o oposto, né? Tá bom. A gente que levantou a mão antes, a gente odeia vocês, tá bom? Só para deixar claro. Porque a galera de menos de 30 também é a galera que apela, né? A galera que aprende as coisas muito rápido. Então, assim, a gente está tentando correr atrás e pegar. Basicamente, a gente nasceu no off, assim. Todo mundo que tem mais de 30 nasceu no off. E a galera que tem menos de 30, apesar de ter nascido no off também, quando começou na fase de adolescência, colégio, faculdade, já estava o on dominado, então assim, já entra no mercado de trabalho na parada do digital. Basicamente, isso é o que significa era pós-digital, e é por isso que eu vou mostrar o jeito de fazer marketing nessa era que mudou um monte de coisa. Então assim, a gente acha normal tudo que a gente tem hoje na vida, tipo Waze, assim. Esses dias eu fui fazer um curso fora, nos Estados Unidos, aí emendei férias, eu conheci 19 cidades em 23 dias. 19 cidades, 23 dias, cheguei nos horários, em todos os lugares, nos endereços certinho e tal, e a gente acha isso normal. Ninguém olha para isso e fala, porra, que foda a vida hoje. Não, é normal. Isso é um sintoma de que a gente está vivendo uma era pós-digital, porque a gente não. É tipo energia. A gente só percebe o digital quando ele falta. Ai de nós passar 2, 3 dias sem internet no celular. Aí o mundo acabou. Só que enquanto você está com a internet, você não está dando valor para aquilo, percebendo aquilo. A gente, de 2004 para cá, um monte de coisa surgiu. 2004, porra, para mim, pelo menos, é ontem, assim. Coisas que surgiram em 2004 e faz parte da nossa vida hoje, que a gente não sabe mais como viver sem, tipo Facebook, tipo YouTube, tipo Nazaré, por exemplo. Nazaré de 2004, esse meme faz parte da nossa vida hoje, a gente não sabe viver mais sem ele, entendeu? E é coisa tudo muito recente. Então a velocidade que as paradas estão mudando mostram pra gente que a gente está vivendo uma era meio doida mesmo. Mas qual que é o impacto disso no marketing? Antigamente, ou classicamente, qual o jeito de fazer marketing? Primeira coisa, tive uma ideia de um produto muito legal, ou então nasceu uma empresa muito foda que eu acredito muito. Aí o que eu tenho que fazer? Criar uma estratégia de marketing, uma campanha, para que mais pessoas fiquem sabendo dessa ideia, desse produto. E aí um número X desse grupo de pessoas vai se interessar, porque faz sentido para essas pessoas, e vão acabar comprando. Essa é a lógica básica de fazer marketing. Só que saiu uma pesquisa recente dizendo que a gente chega a receber 5 mil impactos de marca todos os dias, por causa da era pós-digital. E quem acha muito, para pensar um pouco qual a primeira coisa que você faz quando você acorda é pegar o celular, então já no feed tem uma porrada de marca. O seu celular é um monte de marca, a home do seu celular está cheia de marca, cada aplicativo é uma marca, aí você vai pro banheiro tomar banho, né? Tem trocentas marcas lá, principalmente para quem gosta de cuidar do cabelo, tem 12 shampoo no mesmo lugar, aí você volta para escovar o dente, tem mais 3 ali, você abre a geladeira, tem mais um monte, você vai, um amigo teu fez o stories, tem a marca da camisa dele, a marca do lugar que ele está. 5 mil vezes a gente vê uma marca durante um dia. Isso é um efeito da era pós-digital. E aí, quem está nessa lógica de tive uma ideia muito legal, agora é só divulgar, esse agora é só divulgar, você entra num bolo de mais de 5 mil marcas todos os dias tentando fazer isso com as pessoas. E aí você está sendo cada vez menos percebido. E como é que o jeito foi adaptado por grandes empresas, e a maioria das startups principalmente, que vem com essa mentalidade de tipo refazer o jeito de fazer marketing e tal. Primeira coisa, de qual grupo de pessoas eu decidi que eu vou resolver os problemas? Todo negócio, a gente sabe que nasce para resolver algum problema. Então, quem são essas pessoas?
O que elas precisam? Quais são os problemas que ela tem? E como que eu vou resolver esse problema? Depois, como que eu mostro para essas pessoas que elas têm esse problema que ela tem? O que parece meio doido, porque se a pessoa tem o problema, caralho, ela sabe que ela tem o problema. Não necessariamente. Era pós-digital. A pessoa está no feed aqui, se divertindo, está fazendo um monte de coisa. Ela não está toda hora refletindo na cabeça, nossa, mas como eu estou com esse problema? Nossa, seria ótimo se alguém criasse uma empresa para resolver esse problema. Não, a galera está vivendo. Então, se você resolve, se você decide resolver um problema, você precisa alertar as pessoas que esse problema existe, se ele for real, claro. E, por último, como que eu consigo mostrar para elas que a minha marca, o meu produto, a minha empresa é uma das soluções possíveis para esse problema que eu fiz essa pessoa perceber, certo? Ficou claro essa mudança? É uma mudança relativamente simples, mas basicamente você fala do seu produto aqui ao invés de falar lá. O primeiro papo começa tentando conversar com as pessoas sobre os problemas que existem. Beleza, a gente sabe que empreender é resolver problemas, a gente sabe que empreender não necessariamente é abrir empresa, tem um monte de gente aqui que trabalha na área de marketing, empreendedorismo está muito mais ligado a uma atitude, né, de você peitar a resolução daquele problema e ir à frente daquilo para poder fazer aquilo funcionar. Tem muita gente que tem CNPJ e não tem nenhum perfil empreendedor, e tem muita gente que trabalha numa empresa e é mega empreendedor. Então, só para deixar claro isso aí. E por isso que o marketing está cada vez mais ligado a essa palavra que está sendo falada toda hora, que é o tal do propósito. Propósito, eu só um parênteses, que para mim está muito mais ligado a significado, né? A tipo, por que que eu estou fazendo isso? O que é que isso faz diferença? Qual a diferença no planeta se eu deixar de fazer isso? Está muito mais ligado à razão de ser, ao porquê de ser, do que a essa glamourização do propósito que está rolando de felicidade, todo mundo tem que ser feliz, e vamos abraçar uma árvore e agradecer, bater palma para o pôr do sol. Não é propósito, não é sobre isso que eu estou falando. Nada contra a parada da felicidade, eu só acho que não necessariamente deveria ter relação com o mundo, sei lá, do trabalho ou das coisas que a gente faz. Eu acho que trabalho é trabalho. Entendeu? É uma parada. Esses dias eu vi a pesquisa dizendo que 70% das pessoas estão infelizes com o trabalho no Brasil, e é chocante ver esse número, porque eu falei, caralho, a galera tá achando que é para ser feliz? Porra. Eu não entendo muito da vida, não, mas se tem uma das poucas coisas que eu sei é que trabalhar não é a parte mais legal da vida, entendeu? É muito massa você trabalhar com uma coisa que você acredita e que você gosta, mas vai ter um monte de parte chata, entendeu? Como todas as coisas na vida são assim, toda a vida inteira é feita de coisas legais e coisas chatas. Então, ver mais o propósito como a razão, como o porquê, do que como a tal da felicidade, da não sei o que lá, certo? Por isso que o marketing está mais ligado a isso, porque você precisa conversar com pessoas sobre problema. E quando você conversa com pessoas sobre problema, você meio que joga para si a responsa de a minha missão aqui é falar com essa galera sobre esse problema, tá bom? Não necessariamente é dar a parada feliz lá. O que a gente vai ver aqui agora rapidinho, para quem que eu vendo, como que eu crio uma jornada para atrair essa galera e como que eu empacoto o que eu vendo de um jeito atrativo para todo mundo sentir que aquilo ali é para essa pessoa. Beleza? Começando com para quem que eu vendo. Antes de você decidir, né, o que você vai fazer ou para quem você vai fazer, você tem que ter certeza que você está resolvendo o problema certo, né? Então, o primeiro passo é ter clareza de quais problemas a galera que você resolveu ajudar tem, certo? E como que a gente faz isso? Lista. Se tem pessoas conectadas a você, com o que você faz, com o seu trabalho, junta todo mundo e fala, galera, vamos pensar um pouquinho no fulano. Quem é o fulano? O fulano é aquela pessoa que precisa muito do que a gente vende aqui, certo? Imagina uma pessoa, para ficar mais fácil. Se quiser 2, 3 tipos de pessoa, legal, pode fazer, mas vai ficando nível hard. Nível easy, pensa uma pessoa que precisa muito do que você tem para vender. Uma pessoa. Para pensar em quais problemas esta pessoa tem na vida dela. Pode ser relacionado ao que você vende, mas pode ser relacionado aos entraves da vida dela mesmo. Não problemas, tem depressão. Não necessariamente tem que ser esse tipo de problema. Mas assim, o que impede ela? Tem uma pessoa com problema, tem uma pessoa aqui feliz, certo? O que está no meio? O que está deixando ela
preocupada ou com esse problema que poderia trazer ela desse estágio para esse estágio. Ah, ela tenta fazer na empresa alguma coisa, mas o chefe não aprova. Ela não tem onde estudar. Ah, no Brasil isso não é muito conhecido. Ah, não sei o quê. Problemas reais que a pessoa tem sobre aquele assunto que você resolveu ajudar ela. Primeiro passo é ter essa lista pronta. Porque aí a gente vai entrar agora numa parada de beleza, problemas mapeados, ok. Só que não. Porque tem um cara que é um cara clássico de publicidade, chama Eugene Schwartz. Ele era copywriter, assim, redator publicitário, cara que fazia texto publicitário e tal. E ele, um belo dia, desenvolveu uma teoria, uma técnica muito usada na publicidade por muito tempo e que hoje guia o que a galera chama de inbound, que é uma teoria chamada Five Levels of Customer Awareness, ou 5 níveis de consciência dos clientes, para quem não fez FISC. E tem 5 etapas que todo mundo, na hora de comprar alguma coisa, passa por essas 5 etapas. Se você parar para pensar, todas as vezes que você comprou alguma coisa, de algum jeito isso aqui aconteceu, mesmo que tenha sido numa fração de segundo. A primeira etapa é quando a pessoa está inconsciente que ela tem o problema que você resolve. Como eu falei, nem todo mundo está ligado o tempo todo no problema que você decidiu que vai resolver. Então essa é a primeira etapa. A maioria dos seus clientes, da galera que precisa do que você faz, a grande maioria está nessa etapa lá de cima. A segunda etapa é uma etapa de consciência. Quando você diz para essa pessoa que esse problema existe, ela automaticamente passou para uma etapa de... Opa, é verdade, eu tenho esse problema. Real. A terceira etapa é uma busca de soluções, que é o que todo mundo faz quando descobre ou se depara com um problema, certo? A quarta etapa é a consciência da sua solução, do seu produto. Do que você faz para resolver o problema que ela descobriu que tem. E a última etapa é o que ele chama de oferta, que é assim, quanto custa? Como é que eu posso pagar? Entrega na minha casa? Tenho que buscar? É os detalhes básicos ali que separam a pessoa do que você vende, certo? E por que isso é importante? Eu vejo a imensa maioria da galera fazer campanha de marketing para essas duas etapas aqui. Ou você está falando só do seu produto o tempo todo, ou você está colocando alguma promoção na cara de alguém com preço, com condição de pagamento, com prazo, com não sei o que, não sei o que lá. Só que a maioria absoluta da galera está nessa etapa aqui. Então, quando você fala sobre essa etapa aqui, que aqui é vendas, e aqui, nessa próxima etapa aqui, é marketing, certo? Parou aqui. Aqui, é marketing. Quando você fala só com essa galera aqui de baixo, você está deixando um monte de gente lá em cima que poderia se interessar pelo teu produto, pelo que você tem para vender, mas simplesmente não sabe que não tá claro para ela que esse é o problema que ela precisa resolver. E que as soluções possíveis do mercado que está por aí, dentre as que existem, a tua é a melhor para ela. Se você consegue fazer essa jornadinha com a pessoa, fica tudo muito mais simples para entender qual é a utilidade do que você vende. Então, é isso. Lembrando, 5 mil marcas sendo expostas na nossa cara todo dia. Quem fala de oferta, de promoção e de produto e de não sei o quê, perde pontos aqui, porque se tem alguém falando de algum assunto mais interessante, eu vou dar esse clique para essa pessoa, eu vou dar esse view para essa pessoa, muito melhor do que alguém que fica só tacando promoção na minha cara, certo? Fez sentido? A gente, como consumidor, a gente prefere isso, né? Beleza. Segunda etapa. Eu listei todos os problemas, tá? Queria que vocês lembrassem disso, porque aqui precisa ser muito acelerado, então eu não consigo fazer uma dinâmica tão prática. Mas lembre de, primeiro, listei todos os problemas. O que eu faço com essa lista de problemas? Começo a categorizar essa lista. Começo a tratar essa lista de problemas. De que maneira? De 1 a 3. De cada problema que eu escrevi, o quanto a pessoa que eu pensei, a pessoa que precisa do que eu tenho para vender, quanto ela está consciente que ela tem esse problema. Vamos supor que eu listei 50 problemas. Um dos problemas é para ser promovido, ela precisa de inglês. Eu listei um problema lá. Quanto essa pessoa sabe
que ela tem esse problema. Quanto ela sabe, quanto está claro para ela que ela só vai ser promovida se ela tiver inglês? Ah, isso é uma coisa que assim, ah, beleza, todo mundo sabe que ela tem inglês. Todo mundo sabe? Todo mundo sabe. Então é um. É um. Da consciência para a inconsciência, a gente vai de 1 a 3. O quanto mais ela sabe que ela tem esse problema, é 1. O que é o 2? Putz, tem uma galera que sabe, mas tem um monte de gente que ainda não se ligou nisso, não atentou para isso. 2. O que é o 3? Puta, cara, quase ninguém que está pensando em ser promovido sabe que o que separa essa pessoa da promoção é saber inglês. Vamos supor nesse exemplo hipotético que eu estou dando aqui. Quase ninguém sabe, então é 3, certo? Por que que isso vai fazer sentido agora? Ó? Quando você pensa nas soluções para esses problemas que você listou, você pode fazer de novo, de 1 a 3, na seguinte lógica. O quão fácil para essa pessoa é resolver esse problema na vida dela? 1. Muito, muito fácil. Se ela assistir um vídeo, se ela ler um livro, está resolvido. Não é o caso do inglês, por exemplo. Ninguém aprende a falar inglês fluente vendo um videozinho no Facebook, um livrozinho. Não. Você tem que passar um tempo estudando. Tá? Número 2 seria qualquer profissional que ela procurar para resolver esse problema dela. Uma consultoria, um curso, um workshop, uma imersão não sei aonde. Qualquer coisa que ela vá atrás e pague e que tenha alguma coisa, alguma entrega, ela resolve esse problema. Número 2. 3 é a minha solução, a parada que eu faço, resolve esse problema de um jeito muito diferente. O nosso grande diferencial é resolver esse problema aqui. A coisa que a gente faz e que todo mundo paga pau e fala, caralho, olha o que esses caras fizeram. É o 3. É o que a gente faz de mais especial, certo? E aí, o que vai acontecer daqui a pouco? A gente vai para jornada de conteúdo. E aí você começa a filtrar que tipo de conteúdo você vai usar para atrair a galera para o que você tem para vender. Como? Falei já de inbound. Missão número 1. Ficou claro que eu preciso despertar o máximo de gente possível para o problema que eu resolvo. É daqui que vem muita gente que odeia o marketing até. Porque fala, ah, fica vendendo problema. Eu estou aqui na minha casa de boa. E aí aparece um comercial na TV e me gera o desejo de comprar. Não sei o que lá, não sei o que lá. Concordo, concordo. Muita gente usa isso aqui para gerar consumismo e desejo que não tem e tal, não sei o quê, mas queria defender minha parte aqui de dizer que não precisa pensar, ai que horrível vender problema, porque tem uma diferença muito grande entre vender um problema que não existe e mostrar para pessoas que algum problema que realmente existe, certo? Inventar um problema na sociedade que ninguém identifica isso como problema e você está falando que é um problema só para a galera comprar o que você tem para vender, que é a solução, ou escolher dentre os problemas reais do mundo um que você vai resolver e falar para a galera, gente, está rolando esse problema aqui, o problema ele é real, eu não estou inventando nada, eu só decidi que eu vou resolver ele, mas ele existe, certo? Vou dar um exemplo prático aqui, essa é a minha filhinha peluda. Ela é uma Golden Retriever, não sei se alguém aqui tem cachorro, mas eu acho lindo esse cachorro, sempre quis ter. E aí quando ela chegou em casa eu percebi que ela é um pouco animada demais, assim. Meio demais, assim, até, assim. Muito agitada, muito animada. E a gente começou a procurar lugares perto da minha casa. Aqui em São Paulo rola, não sei se todo mundo é de São Paulo, mas em São Paulo rola uma parada que é tipo creche de cachorro, assim, daycare. Você leva o cachorro... E eles têm um monte de atividade e o cachorro volta cansado para tua casa, entendeu? É tipo aqueles quiosques de shopping que o pai deixa a criança para cansar. Oi, pode cansar meu filho aqui um pouquinho que eu vou na Zara? E vai, daqui a pouco volta, a criança dorme no carro, entendeu? É tipo isso, só que de cachorro. E lá, a gente começou a visitar vários, até que a gente chegou em um, que o cara falou assim, ó, aqui a gente trabalha de um jeito um pouco diferente, queria ver se você podia vir aqui no meu escritório para eu te explicar. Eu falei, porra, já gostei, tem uma abordagem boa aí, vai vir alguma coisa. E aí ele começou a explicar, ó, a maioria da galera vem aqui com o objetivo de cansar o cachorro. Eu falei, confere, esse é o meu objetivo aqui, é por isso que eu tô aqui. Ele falou, não, mas tem um problema, as pessoas não sabem que cachorro tem preparo físico. Então na primeira semana cansou pra caramba, na segunda menos, na terceira quase nada, na quarta é a vida dele, é essa aí, a rotina dele é essa. Ai de você se resolver tirar o cachorro da creche. Vai ter um cachorro
muito doido em casa. O cachorro que cheirou pó em casa, o cachorro maluco, porque ele está precisando daquele exercício, porque ele já viciou naquilo. Agora, cachorro também tem cansaço mental. E quase ninguém sabe disso. Já aconteceu você trabalhar o dia inteiro com uma coisa mega estressante, chegou em casa cansado, cansaço mental. Gera a mesma sensação do físico, mas não é físico, não vicia. Você não tem preparo físico mental. No dia que você cansou mentalmente, você cansou e pronto. Então aqui a gente tem 40% das nossas atividades focadas na parte física e 60% na parte mental. Bicho. Minha vontade era levantar e aplaudir o cara, assim, porque ele me deu uma aula em, tipo, 15 minutos de como se faz essa parada com o cachorro, que tá errado o jeito que a galera faz. Ele me trouxe um problema que eu não sabia que tinha, que é a porra do cansaço mental, a porra do cansaço físico, viciante no cachorro. E essa jornada toda que eu falei pra vocês aconteceu comigo em 15 minutos, num papo, sentado na mesa do cara. Tudo isso que eu falei, que eu mostrei pra vocês, aconteceu. Eu tava inconsciente do problema, aí trouxe pra consciência de que cachorro também tem preparo físico, trouxe pra consciência de que a solução é fazer eles pensarem, me deu umas brincadeirinhas pra eu fazer em casa, pra fazer ela pensar, só pra eu ver que ela ia cansar, e ela cansou pra caralho. Então me mostrou que tem realmente verdade no que ele tá falando. O produto dele é o Daycare, ele só começou a me apresentar o que tinha de atividade, não sei o que, não sei o que lá, depois que ele me deixou claro qual era o problema que ele resolvia, que era diferente de tudo, e no final o preço caro pra caralho, acabei não rolando, não coloquei lá não. Mas também, não é toda a venda que vai converter, caralho, né? Tudo é, que funil perfeito é esse que você vai criar, que é 100% de aprovação. Não, eu fiquei no não dele naquele dia ali. Mas me impactou a forma como ele trouxe esse conceito e como ele fez essa jornada comigo de um jeito brilhante, fino, de um jeito elegante, de um jeito autêntico, verdadeiro, e eu resolvi trazer como exemplo aqui pra vocês. Um outro exemplo, o cara que eu falei lá no começo, que era meu amigo na comédia, Murilo Gun, a gente abriu uma empresa há um tempo atrás de curso, e ele tinha um curso de criatividade, a gente precisava vender um curso de criatividade, eu fui bolar a estratégia, e quando eu busquei criatividade no Google, só caía em coisa, design thinking, arquitetura, publicidade, não sei o que, eu falei, cara, não é isso a parada que a gente quer fazer. Criatividade, não sei quem estava aqui na palestra anterior, mas tem muito a ver com, porra, performance no trabalho. Um cara criativo é um cara raro nas empresas, as pessoas querem seus profissionais criativos, pelo contrário, todas as tendências apontam para a criatividade como a maior habilidade que o ser humano pode desenvolver nesse mundo das máquinas, esse mundo louco onde o robô substitui o humano e não sei o que, não sei o que lá. Então a gente teve que ir por essa linha e lançou um conteúdo chamado Habilidades do Futuro, para dar esse overview do mercado de trabalho. Tem pesquisa do LinkedIn dizendo que criatividade é a top 1 skill do profissional do futuro. Tem Fórum Econômico Mundial dizendo que criatividade é a top 2 dos profissionais do futuro. A gente só fez uma compilação do que tinha no mundo sobre isso. Esse é um problema que existe, concorda comigo? Se você botar no Google robô substituindo seres humanos, vai ter milhões de ocorrências. Você vai ver a quantidade de gente que era substituível no mercado de trabalho porque fazia uma coisa robotizada, e para isso é melhor ter uma máquina do que uma pessoa, que é mais barato, entendeu? Então, se você não tiver nenhum recurso diferenciado para concorrer com uma máquina, perdeu. E aí a gente trouxe toda essa abordagem na série para depois falar do curso de criatividade. Ou seja, as pessoas primeiro entendiam qual era a utilidade da criatividade na vida delas, e a gente fez esse negócio tudo de novo. Inconsciente do problema, consciente que o mundo está mudando, consciente que tinha ali 4 habilidades para você se desenvolver, aqui era o curso, aqui era o produto. Teve uma vez que a gente lançou um curso de meditação online. Meditação. Se criatividade a galera não sabe para que serve, imagina meditação. A galera mandava mensagem dizendo assim, ah não, esse curso não é para mim não, eu sou muito agitado. Então é pra você, né, o caralho? É pra quem? Pro monge que tá em cima da montanha, numa paz do caralho? Não, porra, meditação é pra tu, caralho, que tá agitado. E aí a gente via que a galera não tinha esse link entre inquietude, ansiedade com meditação. Aí a gente fez um quiz, esses negócios meio BuzzFeed, assim, de responda aqui e tal, e era sobre ser inquieto. Ah, se você vai no médico, o médico atrasa, teu pé balança ou não? Aí, tipo, a galera começava a botar, e no final tinha um score. Você é inquieto nível X.
Talvez você nunca tenha parado para pensar, mas uma coisa que ajuda muito nisso é a meditação. Se você quiser saber por que você nunca conseguiu meditar, clique aqui, tem um conteúdo sobre meditação. E aí a galera entrava no mundo da meditação, mas entrava já sabendo para que aquilo servia na vida dela, aonde aquilo ia ajudar. De novo, a coisa acontecendo, inconsciente, ansiedade, isso da inteligência emocional, a solução, o produto é chamado Inquietos Meditam e a turma XYZ. Aí você fala, ah, é legal fazer uma série, vários vídeos, uma teoria, um quiz, ótimo, mas eu não tenho como fazer isso na minha empresa. Legal, beleza. A galera fez isso aqui com um anúncio. Quem já viu esse anúncio, levanta a mão. Essa porra aparece pra mim direto. Mochila antifurto. Velho, eu tenho certeza que qualquer um aqui participando de um brainstorm sobre lançar uma mochila ia falar peso, espaço, design, furto. É uma galera que cavou muito. É uma galera que estava muito consciente de qual problema uma pessoa que usa mochila tem. Para chegar até falar assim, tem gente que é roubada no metrô. O cara, opa, legal isso aí. Tá todo mundo inconsciente de que para escolher uma mochila tem que levar em consideração a parada da segurança. Vamos bater nessa tecla, tá aí, mochila vendeu pra caralho, eu vejo muito no metrô esse negócio, várias pessoas comprando isso, só porque conseguiu alinhar a comunicação, mais uma vez, tudo aqui acontecendo, inconsciente, consciente que a galera assalta, tem solução que é se proteger, ou tem a mochila e custa X. Beleza? Entendido? Como fazer isso de um jeito autêntico, verdadeiro, sem enganar ninguém, só mostrar que tem essas paradas. Missão número 2, eu preciso mostrar que eu sou especialista em resolver aquilo. Se a pessoa me deu esse clique, essa visualização, ela não pode sair da minha área, do meu blog, do meu canal de vídeos, sem aprender nada. Porque aí eu não respeitei o tempo dela. Hoje em dia, na pós-digital, alguém te dá um clique, você não ensina nada. Ao ensinar alguma coisa sobre o seu mercado, sobre o que você faz, você se torna mais especialista sobre aquilo, para essa pessoa. Porque ela está aprendendo uma parada nova contigo. E isso cria uma relação bem diferente. E a missão número 3 é botar o seu produto, a sua solução, como alguma coisa diferente dentre as soluções possíveis. E aí, meu amigo, se você não tem nenhum diferencial no teu produto, ou não tem nenhum motivo para a pessoa escolher o teu produto perto das outras coisas, aí você volta duas casas e repensa essa parada para ter alguma coisa desse jeito. Porque se alguém bater com o teu produto e de verdade ver que ele é diferente e tal, essa pessoa vai entender perfeitamente porque que ela deveria ter o teu e ela vai comparar o teu com umas coisas nada a ver. Vai falar, não, mas isso aqui, aquele outro é mais barato. É, mas não entrega isso que ele está entregando, entendeu? Tem que ter uma coisa diferente ali para a pessoa ver. Então, como e onde eu posso fazer isso? Puta, blog, vídeo, podcast, evento, palestra. Organiza coisas para trazer pessoas para consumirem algum conteúdo e esse conteúdo focado nas coisas que a galera está buscando, nas coisas que a galera já reconheceu, nas coisas que a galera sabe, está consciente que tem o problema relacionado ao teu negócio, tá? Marketing cada vez mais significa educar, educar de toda forma é gerar valor, e gerar valor é ser foda. A boa notícia para quem está tentando ser foda é que está cheio de gente meia boca por aí, inclusive fazendo marketing. Porque o que a era pós-digital trouxe de facilidade, ela também trouxe de acesso a gente que não entende muito do que está fazendo, mas está fazendo. Bota dinheiro ali, bota os negócios e tal, não sei o quê, e começa a vir um monte de coisa meio que nada a ver. Se você souber fazer isso de um jeito fino, de um jeito foda, claramente você vai estar diferenciado dessa galera. Tá? Quem já teve dificuldade de selecionar pessoas sabe do que eu estou falando aí. Basicamente, o que elas estão conscientes? Lembra aquilo? Um, dois ou três, um, dois ou três? Somou os dois, as somas mais baixas ali, que é o grau de consciência e que resolve muito fácil. Aí é conteúdo, irmão. Aí não tem erro. Joga conteúdo para cima. As chamadas, as headlines do conteúdo tem que ser sempre em cima do que ela está consciente, porque se ela está consciente, ela está buscando aquilo, certo? Então, para ela bater com alguma chamada tua, tem que ser igual. Pessoas inconscientes é o que você entrega de conteúdo. Então, basicamente, quem quiser tirar uma foto aqui para fazer aquele negócio da soma, quando você somar, fiz a planilha, todos os problemas. Um, dois ou três para sabe ou não sabe. Um, dois ou três para fácil ou difícil de resolver. Somos dois. As menores somas, faz conteúdo amanhã. Vídeo e post sobre isso aqui, ó. Amanhã. Tudo teu tem que estar com essas paradas. Dois. Dois mais dois, aqui, ou as somas intermediárias. Traz esse cara para tua base. Pega uma informação que ele teria que pagar para alguém para ter,
né? Porque eu falei naquele 2 ali, qualquer pessoa que ele contrata ou que ele vai atrás de um serviço, ele resolve, problema nível 2. Pode dar de graça, em troca de um e-mail, de um telefone, virar lead. Você ter o contato dessa pessoa para poder aprofundar ela ali no seu funil de vendas. E 3, aí tem que ser o escopo do seu produto, porque aí é a coisa que você faz que é muito diferente, a coisa que você faz que é única, a coisa que você faz que ninguém faz igual, aí é realmente onde você tem que focar para divulgar o teu produto, tá bom? Para fechar, como que eu vou empacotar tudo isso de um jeito atrativo? 3 coisas, bem simples. Primeira coisa, quem me garante? Quando você fala com alguém sobre alguma coisa, não, estou aqui com o meu produto, que é assim, assim, assado, é para pessoas como você, que não sei o que, não sei o que lá. O primeiro sentimento que vem na pessoa é, beleza, quem me garante que essa porra é verdade? Quem me garante que vai dar certo? Quem me garante que isso é para mim? Quem me garante que isso não é golpe, pirâmide, qualquer coisa do tipo aí? As pessoas ficam desconfiadas por natureza, porque o processo de compra, de pagar alguma coisa, para a maioria da galera, é uma coisa que suga muito a nossa energia. Você fica, porra, não sei se eu penso e tal. Então, tem neurociência envolvida nisso. A galera quer, o cérebro quer poupar energia, então ele fica te dando um monte de desculpa para não comprar aquilo, porque ele quer sair dessa zona onde você colocou ele, de tomar decisão e não sei o que, não sei o que lá. Para tirar isso aqui do caminho, para meio que diminuir essa dúvida da galera, 3 coisas simples. Primeiro, racionalidade. A sua abordagem tem que fazer muito sentido. Tem que ser muito lógica. Não pode ser meio firula. Não pode ser meio umas coisas que a galera não concorda. Umas coisas que você tirou meio que da tua cabeça. Não. Tem que ter muita racionalidade. Eu falei para vocês, quando a gente desenvolveu a teoria lá do Habilidades do Futuro, pô, tinha Fórum Econômico Mundial envolvido na parada, entendeu? Tinha um monte de coisa. Faz sentido na sua cabeça o seguinte: mundo está passando por transformações, ok? Todo mundo, ok. Máquinas estão tomando emprego das pessoas, ok? Todo mundo, ok, ok. Quanto mais máquina a gente for, menos diferente a gente é, porque uma máquina é mais barata para fazer com a gente. Ok? Ok. Todo mundo ok. Quanto mais habilidade humana você desenvolve, mais você se diferencia de uma máquina. Ok? Todo mundo ok. Ok. Qual que é a habilidade humana mais válida no mercado hoje, de hoje em dia e do futuro? Criatividade. Ok? Ok. Então, deixa eu te falar sobre criatividade. Faz sentido para a pessoa. Quando você explica tudo isso de um jeito lógico e racional, ela não... Não sei se você está querendo enganar ela, porque ela concorda com o teu ponto de vista. Ela concorda com o que você está fazendo de apresentação, entendeu? Então, quanto mais racional você consegue ser nessa parada aqui, melhor. Segunda coisa, tem como provar que isso que você está falando é verdade? Mais uma vez, a gente trouxe o Fórum Econômico Mundial, tem pesquisa do LinkedIn, tem gente que se destacou na carreira, aí a próxima coisa, funcionou já com alguém? Teve alguém que o grande destaque da carreira dessa pessoa foi ser criativo, para você falar, olha como essa pessoa saiu desse pedaço e como a criatividade trouxe ela para esse pedaço aqui diferente. Tem como você falar isso, experiências anteriores e tal. Se não tiver, cria isso com pessoas. Todo startup que está no MVP, já pega logo os depoimentos da galera, já pega logo a história da galera e tal, para trazer isso como uma verdade para quem está interessado lá na frente. Segunda coisa, bom e velho, Casas Bahia, né? Só amanhã. Cada vez mais essa parada de escassez e urgência está enchendo o saco de todo mundo. Mas não significa que a sua abordagem não tem que ter isso. Por um motivo simples e bem racional. Quem aqui, quando acorda, ou pelo menos na semana, tenta organizar as tarefas? Levanta a mão. Ok? Quando você organiza suas tarefas, o que é que diz qual tarefa está em cima e qual está embaixo? Prioridade, certo? O que é mais importante para você? O que é que está mais urgente? Então, se a tua resposta, se a resposta que você está esperando da pessoa na hora de comprar o que você tem não tiver urgência nenhuma, a tua resposta nunca vai estar na to-do list da pessoa. Tem que ter algum motivo para essa pessoa priorizar a sua resposta. E aí, essa porra de só amanhã, só hoje, isso não vai funcionar. Você acha mesmo que você chegar na Casa Bahia, um dia depois da promoção, e falar, amigão, tem aqui R$1.300, queria aquele imóvel Bartira que anunciou ontem, mas ontem eu estava ocupado e não consegui comprar. Você acha que o gerente vai falar, não, desculpa, é só amanhã. É só ontem, hoje não pode. Não vai, ele vai topar. Então a gente sabe que não tem muita valia, não tem muita É verdade nisso. Parece que você está só querendo ter urgência pela urgência. Mas como que você pode gerar urgência de um jeito real? Sendo racional, pô. A gente falava, gente, mercado de trabalho está mudando? Está mudando.
tem gente das habilidades humanas, vamos supor, relacionamento interpessoal, autoconhecimento, coisas que são bem humanas. Quantas pessoas você conhece que já estudou alguma coisa de relação interpessoal? Várias, oratória, marketing pessoal, liderança, várias. Quantas você conhece que estudou alguma coisa intrapessoal, meditação, yoga, reiki, várias, várias. Quantas você conhece que já estudou criatividade? Pouquíssimas, quase nenhuma. Então, até quando essa janela vai ser um grande diferencial? Até quando estudar criatividade vai ser um puta diferencial? Daqui a pouco pode virar comum. Se o Mac bota lá a portaria do Mac, saiu criatividade no ensino médio. Acabou, todo mundo vai ter estudado criatividade. Então, tem, de alguma forma, tem algum jeito de mostrar para as pessoas que o quanto antes ela deveria fazer aquilo, melhor para ela. Certo? De uma forma bem racional e verdadeira, sem blefe. Que muda no universo a cada minuto. Às vezes a tua solução é poupa custo da pessoa. Então você fala, cara, cada dia que você deixa adia essa decisão, você está gastando X reais a mais. Fica a teu critério a decisão, mas eu tomaria. Se você já está consciente que precisa disso, toma essa decisão logo, certo? Não dá para não ter urgência. E para fechar, fazer diferente. Todo mundo fala, ah, faz diferente, faz diferente, faz diferente. Ninguém explica como fazer isso. Eu tenho um jeito muito simples, que é uma técnica de criatividade chamada dominar para destruir. Essa técnica. Quem achou que o exemplo da Branca, do meu cachorro, ajudou a entender funil de vendas hoje aqui, levanta a mão, por favor. Ótimo, legal. Sabe por que eu tenho esse exemplo na minha palestra? Porque eu anoto. Eu coleciono umas abordagens boas quando acontece comigo. Quando esse cara fez essa abordagem comigo, eu saí do pet, em vez de ir embora, eu entrei no carro e comecei a anotar o que ele tinha falado para mim no bloco de notas. Só para aquilo ficar em mim, só para eu anotar aquilo. E aí você consegue fazer essa técnica que chama dominar para destruir, que é levantar várias coisas que você acha muito foda, várias abordagens incríveis, e aí você tira esse negócio dessa abordagem, é genial. Esse daqui dessa abordagem é muito bom. Esse daqui dessa outra aqui, ó, é perfeito. E aí você montou uma abordagem sua com vários elementos de várias coisas que você achou foda. Faz sentido isso? Isso é um ótimo jeito de fazer diferente, baseado em coisas que você já sabe que funcionou, tá bom? Era isso que eu tinha para hoje. Muito obrigado. Eu sou Bruno Romano. Espero que tenha gerado pelo menos algum insight legal para vocês.